Saudações, galera arquituriana! Eba! Boa noite, Marta Briceño! Buenas noches para todos. Un saludo muy especial desde Colombia. Obrigado, de Colômbia. É, tá falando direto da Colômbia. Qual cidade? Bogotá. Bogotá. Ah, Bogotá. Eu não lembrava de Bogotá. E boa noite, Antônio Bulhões. Boa noite, Sérgio. Boa noite, todo mundo. Boa Antônio, noite. você está falando da onde, cara? Eu estou em Natal, cara. Natal, Rio Grande do Norte, Show de bola. Boa noite, galera. Boa noite, Sullivan. Boa noite, Luísa Braga. Boa noite, Helena. Boa noite, Luciara, do sul do Brasil. Boa noite, Noêmia, do Rio de Janeiro. Hélio Moura. Boa noite. Boa noite, Márcia Sá. Saludos, muito bem. Tenho uma irmã em Bogotá. A Sullivan, nossa parceira, tem uma irmã em Bogotá. Santos, boa noite. Karine de Paulo. Portugal. Engasguei aqui. Boa noite, galera. Enquanto a turma chega, boa noite, Jana. Boa noite, Noriko. Enquanto a galera chega, eu já vou abrir os trabalhos para a gente ir adiantando. Tá certo? Vamos agradecer a presença dos nossos amados arquiturianos, dos nossos guias espirituais, que nos protejam, nos inspirem a esse encontro. Este conhecimento nos traga cura, expansão de consciência e que emane amor para todos aqui presentes, para aqueles que conhecemos, para todo o planeta. Este é o quarto dia do quarto Congresso Arquiturianos Internacional, ao vivo e gratuito, até dia 14 de abril. Muito conteúdo ainda pela frente, sempre com profissionais experientes e atentos à ascensão do ser humano e do planeta. Há um grande movimento por parte dos arcturianos e outros seres estelares para a ativação de adolescentes. Esses jovens possuem um potencial extraordinário para catalisar mudanças positivas, trazendo luz e inovação para a humanidade. Na palestra de hoje, a Marta Briceño, direto da Colômbia, lá de Bogotá, irá nos orientar e também realizar uma ativação. A Marta, ela realiza regularmente workshops internacionais de tecnologia espiritual arquituriana e é coordenadora do Grupo dos 40 em seu país, para a cura e recuperação da biosfera planetária. Esse é o trabalho deles. O Antônio Bulhões, ele é o representante oficial do Grupo dos 40 aqui no Brasil, tá? Então, o Telegram lá é Group of 40. O nosso Telegram é Cura Planetária GOF Brasil. Ah, Vocês podem Cura deixar. Planetária Golf Brasil. Pois eu Isso. compartilho aqui com vocês, tá? E Tá. o Instagram? Instagram GOF Brasil, arroba Ah, Golf GOF Brasil. Brasil. Beleza. O Instagram da Marta é consciência underline cósmica 144. Consciência underline cósmica 144. O link está aí na descrição da live, tá? Então, depois, quem quiser mais informação sobre o grupo dos 40, entrar no Telegram, é só pedir, eu compartilho com vocês, ou então pode me pedir lá no Instagram, ou lá no Telegram, qualquer canal. Tá? Só mandar uma mensagem que eu passo o link para vocês. Mas mais tarde eu compartilho aqui. Dias de 15 a 18 de abril, logo após o congresso, mais quatro aulas gratuitas, dessa vez com a Fernanda Figueiredo. Ela vai estar apresentando para a gente a mesa cristalina arquituriana. Ela canalizou esse material, criou uma metodologia a partir das informações dos arquiturianos, uma metodologia holística. E no dia 15 a 18 de abril, ela vai estar apresentando para a gente, tá? Dia 6, 7 e 8 de maio é a vez do Renan Capelupi. Ele vai trazer mais uma formação, Sistema Integrado Arquituriano Nível Alfa. Então, se você está procurando, você está iniciando, ou mesmo você que já é terapeuta, bom, eu quero desde o comecinho, então, porque o nível, o Sistema Arquituriano, o SIA,
são vários níveis. Então, você pode entrar no nível alfa. Inclusive, no primeiro nível, você já tem o sistema arquituriano de cura multidimensional nível 1 também, tá bom? Então, dia 6, 7 e 8 de maio, evento gratuito, aqui no YouTube também. 3 super aulas. E para quem deseja conteúdos regulares, estar mais pertinho da gente, ter contato com outras pessoas que também estão aí nessa mesma onda que a gente está, tá? Existe o grupo de estudos arcturianos, pois os links estão aí na descrição da live, dá um pulo lá para você conhecer, já tem muito conteúdo lá, tem aula toda semana e já tem dezenas de palestras lá para você maratonar à vontade. Ajude os arquiturianos, deixe o seu like, assine o canal, ative o sininho, deixe um comentário, compartilhe a live com os amigos, entendeu? Vamos ajudar. Essa é uma excelente forma de ajudar, de contribuir. O YouTube reconhece que o conteúdo é bacana, que as pessoas estão interessadas e vai compartilhar cada vez mais a nossa mensagem, beleza? Ô, Antônio, vocês falaram que queriam falar um pouquinho do grupo de 40. Você vai falar ou ela? Posso falar. Vou falar um pouquinho aqui do grupo de 40 do Brasil. O pessoal não conhece. Inclusive, eu acho isso muito legal quando você estava mostrando as fotos das pessoas aí, né? Já a pessoa que... Ana Paula, o pessoal que a gente já conhece, que estuda com a gente, que medita. Então, é muito legal. Mesmo estando distante, né? A gente está junto. A energia está conectada aí. Então, assim, obrigado ao pessoal que está prestigiando, né, o trabalho que a Marta vai fazer daqui a pouco. E é isso, então está todo mundo convidado, tá, para participar das nossas meditações. A gente medita 3 vezes na semana, né, lá no nosso canal do Telegram, no Cura Planetária Golf Brasil. E a gente também tem o Instagram, né? Lá na nossa bio tem informações e mais algumas coisas. Então, se o pessoal quiser acessar diretamente o link do Cura Planetária para meditar, está lá na bio. Se quiser saber informações sobre um webinário que a gente vai fazer agora no dia 27 de abril, também está lá, né? Informações, o webinário Árvore da Vida. A gente vai fazer um webinário bem legal com o David, né? Que a gente vai focar na ferramenta da Árvore da Vida, junto com os ensinamentos arcturianos. Livro, a gente lançou recentemente o livro da Consciência Arcturiana Feminina, Eliohá, né? Que fala sobre cura holográfica, câmaras de cura, tem bem legal. Então, assim, é só acessar lá, nosso Instagram, que tem bastante informação também. Tá bom? Lá é então, grupo dos 40, né? É, Golf Brasil. Nosso Golf Brasil, Golf Brasil. Exatamente. E eu quero mais uma vez aqui agradecer a oportunidade, né? Acho que é o quarto ano que a gente está, acho que todos os anos a gente está participando de uma forma ou de outra. Eu, pelo menos, já acho que eu participei, a quarta vez que eu participo, já participei tantas vezes que nem sei quantas vezes, eu já estive por aqui. E dessa vez, para mim, é de certa forma especial, porque eu estou junto com a Marta Brissenho, né, que é uma pessoa que eu admiro bastante, que faz um trabalho de liderança e de expansão de consciência incrível na América Latina. Então, assim, é uma líder em termos de expansão consciencial, de canalização de energia de quinta dimensão. Então, é muito importante prestigiar também esse tipo de trabalho. Para mim, é uma honra vir aqui hoje, mas para aprender também um pouco sobre esse assunto, né? Que não é um assunto, de certa forma, sensível, né? Então, eu creio eu que poucas pessoas têm a ousadia, a coragem de falar sobre os jovens, as crianças, a energia que envolve. Então, é um tema que, de certa forma, sensível, que bastante gente evita um pouco, né? Acha então, assim, que eles são alienados, né? Exatamente. Então, assim, eu prestigio muito pessoas como a Marta que se comprometem em entender, né, a situação planetária, o momento planetário, o momento dos jovens, e falar sobre isso, né? Que é o mais importante, falar, disseminar informação. Então... E o David Miller foi o cara que fundou o Grupo dos 40 no planeta aqui, né? No planeta, exatamente. Nesse nosso planeta aqui, né? Exatamente, nessa nossa realidade, isso. E o David, só para reforçar, o David vai estar com a gente no encerramento do Congresso, dia 14 de abril, o Antônio vai estar com a gente de novo. Mais uma vez, exatamente. Dose dupla esse ano, né?
Mas é para mim um prazer participar dessa movimentação energética, né, que é importante para o país, que é importante para o planeta. A gente não tem nem então, noção da dimensão da movimentação energética que um congresso como esse faz, né, para a expansão da consciência e para ancorar uma energia positiva, né, uma energia boa aqui no nosso país e no nosso continente, que a gente precisa bastante, né, de energia de quinta dimensão por aqui, para equilibrar. Claro. Quanto mais, melhor, né, bicho? Pois ontem é. Até o Arquituriano falou que a gente está indo bem, os humanos, mas eu acho que a gente pode fazer mais e acelerar mais esse processo. Eu também acho, dá para melhorar. E depende muito da gente, né, dessa movimentação energética que pessoas como você, como a Marta, têm feito. Então, é a questão da unicidade, né, da união e do movimento. Então, tá bom. Bom, galera, ó, gratidão pela presença, pela confiança, pelo carinho. Vou deixar vocês com a Marta e com o Antônio. E no final, a gente volta. Qualquer coisa, é só pedir, que eu vou estar por aqui. Tá bom? Abraço! Boa palestra! Obrigado, Sérgio. Tá, pessoal, então eu vou deixar vocês aqui com a Marta Brissenho, tá? Eu vou fazer a tradução da palestra dela. E só para, como o Sérgio já falou anteriormente, a Marta, ela é terapeuta, palestrante e ela é coordenadora do Grupo de 40 na Colômbia. E eu vou deixar a palavra com ela agora para que a gente possa aprender um pouco sobre esse tema tão importante. Marta? Antônio, muchísimas gracias. Gracias a Sergio Evangelista por abrir estos espacios realmente importantísimos en la Tierra de poder conectar con la sabiduría y la conciencia arturiana. Ok. Obrigado, Antônio, a Sérgio, por abrir esses espaços para que a gente possa se conectar com a sabedoria e a consciência dos arturianos. Hoy queremos abordar un tema muy profundo, como ustedes mencionaban, muy sensible en la humanidad, que es este proceso que están pasando tanto los jóvenes como los niños en estos tiempos. Hoy yo gustaría de abordar un tema muy sensible en toda la humanidad, en verdad, que es lo que los jóvenes, las crianças, ven pasando en estos tiempos. Quisiera empezar compartiendo una experiencia que tuve de contacto con una nave que da un giro importantísimo en mi vida. Eu gostaria de iniciar compartilhando com vocês uma experiência que eu tive com uma nave, e isso acarretou um passo importantíssimo em minha vida. Yo soy de Colombia, vivo cerca de una ciudad, cerca de Bogotá, una ciudad que se llama Chía, pero visito mucho México. Eu sou da Colômbia, sou de Bogotá, na verdade, de uma cidade mais próxima a Bogotá, que se chama Chía, mas eu visito bastante o México. Me encontrava en el año 2018 realizando una labor en colegios en la ciudad de Puebla, México. Em 2018, eu estava na cidade de Puebla, no México, realizando alguns trabalhos em escolas. Estos trabajos estaban orientados a fortalecer la lectura y los valores dentro de la comunidad de los jóvenes, los estudiantes. E esse tipo de trabalho era orientado para fortalecer os valores na comunidade estudantil desse local. Me encontrava hospedada em um apartamento que permitia, desde a terraça, ver o volcão Popocatépetl. E eu estava hospedada em um lugar que me permitia ver o vulcão. Pode dizer outra vez o nome dele, Bocano? Popocatépetl. Popocatépetl é o nome do vulcão que ela conseguia ver, de onde ela estava hospedada. Salí uma madrugada, mais ou menos como a las 5 da manhã, e llevé mi vista al cielo.
Então, me acordei aproximadamente 5 da manhã e olhei ao céu, para o céu. Vi, então, uma luz que para o primeiro momento era, para mim, um avião. E eu vi, vistei uma luz que, à primeira vista, para mim, parecia um avião. Subi a tender uma roupa em la terraza e passou um tempo quando reflexionei que não escuchaba al avião. E eu fui colocar, estender uma roupa no terraço, na varanda, e eu percebi que eu não escutava esse avião. Volví nuevamente a ver y me di cuenta de que en realidad era una nave en forma tubular que estaba estacionada allí en el cielo. Olhei mais uma vez e percebi que era uma nave em forma de tubo que estava parada ali no céu. En ese momento entro en contacto telepático con ellos, enviando pensamientos. Nesse momento, eu entrei em contato telepático com eles e os enviei pensamentos. Solicitando que nos ayudaran en esa labor que estábamos haciendo de sensibilización a la juventud, de cuidado a la tierra, de cuidado a sí mismos. E eu pedi a eles que me ajudassem nesse trabalho que eu estava fazendo, esse trabalho de sensibilização para a sensibilização dos jovens na terra, sensibilização deles próprios. Paralelamente estaba interesada o trabajando con la parte de lo que es investigación de lo que es la ufología. Y al mismo tiempo estaba muy interesada trabajando en la investigación ufológica. Salíamos a hacer grabaciones por muchas horas para poder captar avistamientos y fotografías de naves. Saíamos, fazíamos gravações para tentar capturar avistamentos, gravações de naves. E um momento em que perguntei mentalmente, telepaticamente, se podia tomar uma fotografia a lo que estava vendo aí nesse momento. E teve um momento que eu perguntei telepaticamente, eu poderia fazer uma foto do que estava vendo ali naquele momento? Inmediatamente una nube tapa la nave y me llega un mensaje. Y de inmediato una nube se opone a la nave, fica na frente da nave e imediatamente me veio uma mensagem. El mensaje fue lo tuyo es la escuela. Y a mensagem foi o seu é a escola. Ahora comprendo estas palabras. Porque más allá de poder compartir una fotografía, un video, un avistamiento. Y ahora compreendo esa mensaje, porque além de poder compartilhar una foto, un vídeo o un avistamiento. La escuela significa poder entregar información que nos permita ingresar a sus naves. Na escola, nos possibilita entregar informações para que possamos entrar em suas naves. Por isso, en este momento, mi contacto arturiano, mi labor en la tierra. E é por isso que, neste momento, o meu contacto arturiano, o meu trabalho na terra. Se trata de que nosotros tengamos un acercamiento. Trata-se de que nós possamos ter uma proximidade desde lo natural, lo espontâneo. Através de algo natural, uma proximidade de algo espontâneo. Más allá de las evidencias que podemos pretender físicas, es poder tener ese contacto álmico. E isso vai muito mais além de poder ter algumas evidências físicas. Chega ao ponto de que nós possamos ter um contato de alma. E poder
traer esa información y esa tecnología elevadísima que estos seres, con los que estos seres cuentan. Y el fato de poder traer informaciones y tecnologías de ponta que esos seres nos envían. Aquí, a nuestra vida práctica. Aquí, para nuestra vida práctica. Por eso hoy conectamos el tema de la juventud, de los niños en la humanidad, con el contacto arturiano. Y es por eso que nós decidimos realizar el tema del contacto de los jóvenes, das crianças, da humanidade con los arcturianos. Bien. En el año 2019, David Kamiller, fundador del Grupo de 40. En 2019, David Kamiller, fundador del Grupo de 40. Canaliza un mensaje del maestro arturiano Juliano. Canalizó una mensaje del maestro arcturiano Juliano. Haciendo un llamado urgente. Y Juliano hacía un llamado urgente. Para ayudar a activar las semillas estelares jóvenes. Para que nós possamos ajudar as sementes estelares jovens. Reconociendo que tanto los jóvenes como los niños realmente se constituyen en el futuro de la humanidad. Y nessa mensagem é reconhecido que os jovens e as crianças realmente são o futuro da nossa humanidade. Pasados los años, entro en contacto nuevamente con la parte de la educación a través de la pedagogía 3000. Os anos se passaram e eu entro mais uma vez em contato com a educação, desta vez através da pedagogia 3000. Que es una educación para el ser, una educación para la nueva humanidad. E a pedagogia 3000 é uma educação para o ser, é uma educação para a nova humanidade. Sin dejar o sin separar las labores de contacto arturiano con este aspecto de la educación. Y esta pedagogía no deja de unir la educación con los trabajos arcturianos. Los jóvenes en este momento están pasando por una crisis enorme. Los jóvenes actualmente están pasando por una crisis enorme. Y la voz que queremos hacer llegar en el día de hoy para ellos. Y la voz que nós queremos levar aos jovens no dia de hoje. Es que no están solos. É que eles não estão sóis. Y cuentan con todo el apoyo de sus familias galácticas estelares. Os jovens podem contar com total apoio das suas famílias galácticas, das suas famílias estelares. Para poder desarrollar su plan del alma en una forma más armónica. Para que eles possam desenvolver seus planos de alma de uma forma bem mais harmônica. Para ello vamos a ver algunos puntos dentro del tema. Me voy a apoyar en una pequeña presentación y para que elaboré isso, para ustedes. Y para eso, nós vamos focar en algunos puntos, de acuerdo con la presentación que yo preparé para ustedes hoy. Bien. Hoy, entonces, vamos a través de la tecnología arturiana a realizar una activación para ayudar al despertar de estas semillas estelares jóvenes. Então, hoje, nós vamos nos apoiar na tecnologia arcturiana para ajudar no desenvolvimento e equilíbrio das sementes estelares jovens. Vamos a ver alguns aspectos que eles estão vivendo neste momento. Veremos também alguns aspectos que eles vivem neste momento. Podemos passar à seguinte. Bien, hace unos meses entré a acercarme a un tema
que, como mencionábamos al inicio, es muy sensible, que es el suicidio en los jóvenes. Faz alguns meses que eu me aproximei de um tema que, como já foi mencionado, é muito sensível, e esse tema é o suicídio entre os jovens. Encontrando-me com dados tan sorprendentes como, por ejemplo, aquí en México, donde ahora me encuentro realizando una labor. Y yo me deparé con datos sorprendentes, por ejemplo, en México, donde estoy ahora en ese exacto momento, porque estoy realizando un trabajo. Que la tercera causa de muerte es precisamente el suicidio en jóvenes. Que la tercera causa de mortes aquí o suicídio de jovens. Vemos la alerta que esto nos está haciendo en este momento como un llamado realmente a la sociedad. Então, eu tomei isso como um alerta, como se fosse um chamado para a sociedade. Las causas del desequilibrio en los jóvenes. E as causas dos desequilíbrios entre os jovens são muito variadas. São bastante variadas. E têm um assentamento realmente em la forma em como se han venido educando. E isso tem um desenvolvimento na forma como esses jovens foram educados. Ha evolucionado mucho la tecnología, las investigaciones. Sin embargo, la educación se ha quedado con estructuras antiguas. Mucho se desenvolveu na tecnología y otras cosas, mas sin duda, a educación permaneceu-se estagnada con estructuras antiguas. Que no van acorde al ingreso de las nuevas almas que vienen mucho más sensibles en este momento. Y a nossa educação não corresponde, não está de acordo com a vinda de novas almas, que essas novas almas estão vindo com muito mais sensibilidade neste momento. Estas almas de niños y jóvenes que vienen a ayudar a en este proceso evolutivo del planeta. E estas almas de jovens, de crianças, que estão vindo ajudar no processo evolutivo do planeta. Vienen com altas doses de sensibilidade. Essas almas vêm com uma alta dose de sensibilidade. Essa hipersensibilidade faz que seu entorno perciba seu entorno de uma forma muito intensa e, em ocasiões, dolorosa. E essa hipersensibilidade faz com que eles percebam o entorno deles de uma forma, às vezes, até dolorosa. É importante que este sostenimento que se vaya a dar tanto a los niños como a los jóvenes provenga de la familia, del hogar y de su entorno. E é muito importante que esse apoio que se dá aos jovens e às crianças venha principalmente da família, dos lugares onde estão e do seu entorno. La educación. A educação. Bien. Por ejemplo, ellos, dentro de su sensibilidad, perciben los movimientos que está teniendo la Tierra, perciben a la distancia terremotos, perciben las zonas de guerra, perciben las erupciones volcánicas y este tipo de movimientos les llega a ellos energéticamente. Y esos jóvenes, esas crianças hipersensíveis, eles conseguem perceber, eles conseguem se conectar, por exemplo, com abalos sísmicos, erupções, com energias de guerra, eles conseguem se conectar com algo a mais, eles conseguem perceber isso à distância. Y esto finalmente es traducido muchas de las veces con depresión, enojo, ira. Y eso a veces es entendido pelos otros como
se eles estivessem com depressão, como se eles estivessem com raiva, com uma certa ira. É importante que nós, em este momento, activemos a observação detalhada do comportamento de estos chicos, de estos jóvenes. E é importantíssimo que nós ativemos nossa observação com detalhes para essas crianças, para esses jovens. Antes de entrar em um processo de medicação, antes que nós aconselhemos a entrar, coloquemos eles em um processo de medicação. É poder documentar-nos, investigar, profundizar em lo que é a parte emocional e sensível de los jóvenes e de los niños. Nós precisamos observar, investigar e observar tudo, principalmente essa parte mais sensível que está presente nos jovens, nas crianças. Quero, neste momento, fazer uma declaração muito importante. E, neste momento, eu quero fazer uma declaração muito importante. O que estamos mencionando não é nenhuma recomendação médica. O que nós estamos recomendando agora não é nenhuma recomendação médica. Isto lhe corresponde aos profissionais da saúde. Para isto, quem realiza as recomendações são os profissionais da saúde. Nosotros lo que estamos haciendo es activando esa sensibilidad y observación. Nós, o que nós fazemos agora é ativar essa sensibilidade e a observação. Para atenderlos de forma oportuna. Para que nós possamos atendê-los de uma forma oportuna. Outro aspecto importante é a espiritualidade que eles estão vivendo nesse momento. E outro aspecto importante é a espiritualidade que eles vivem neste momento. Mientras nós, os adultos, conectamos com meditações, com orações, com assistências a diferentes centros religiosos. Enquanto que nós, adultos, podemos nos conectar com meditação, orações ou outros tipos de assistência em centros religiosos. É muito importante também compreender que eles traem uma nova forma ou uma nova visão da parte espiritual, que também podemos sentir-la os adultos, claro. É importante entender que esses jovens e essas crianças, eles trazem uma sensação diferente, uma interpretação diferente dessa parte espiritual, que nós adultos também possamos nos conectar. Neste momento, um dos aspectos mais importantes da espiritualidade em los jóvenes se concentra no arte. E neste momento, um dos aspectos mais importantes da espiritualidade entre os jovens se concentra na arte. A música, a pintura, o canto, qualquer manifestação do arte los conecta a ellos o a cualquiera de nosotros, pero a ellos de manera especial con la espiritualidad. A música, o canto, a pintura conectam essas jovens sementes estelares com a espiritualidade de forma muito intensa. Claro que pode conectar os adultos também, mas eles se conectam de forma mais especial. Muitas das vezes queremos nós que sigam a linha espiritual que até agora hemos traído. E, em realidade, eles traem formato e uma frequência de canalizar a informação diferente, um pouco mais dinâmica, por decirlo assim. E muitas vezes nós, como adultos, queremos que eles ingressem, queremos que eles adotem linhas espirituais que nós já conhecemos. Mas esses jovens, essas crianças, eles têm uma maneira muito própria de se conectar com essas frequências, posso dizer dessa forma. E é tão válido assistir a alguma cerimônia religiosa como que eles elijam escuchar uma música que les lleve a estados de alegria, felicidade, liberdade. E é muito importante que eles possam se conectar com suas cerimônias,
eles possam se conectar com suas músicas ou qualquer coisa que deixem eles em estados elevados, em estados de liberdade. Vamos a ver outro ponto importante. Miremos a seguinte imagem. Agora veremos um outro ponto importante. Sérgio, sim, obrigado. Más allá de saber, conocer que existe esta situación, es qué podemos hacer. Então, além de saber que existe essa situação, que isso é real, o que é mais importante agora é o que podemos fazer. Bien. Tengo aquí como primera medida lo que es el apoyo energético de quinta dimensión. Então, eu tenho aqui para vocês que uma das primeiras medidas é o apoio energético para a quinta dimensão. Em que consiste esse apoio energético de quinta dimensão? Consiste... E o que é o apoio energético de quinta dimensão? Nós que estamos introduzindo-nos em lo que é o contacto arturiano, eles mencionam que la solución de los temas de la tercera dimensión no se encuentran en la tercera dimensión, se encuentran en la quinta dimensión. Nós que temos contato com ensinamentos arcturianos, somos ensinados que os problemas para resolver os problemas da terceira dimensão, as soluções não estão na terceira dimensão. Essas informações, essas soluções estão na quinta dimensão. ¿Qué significa la quinta dimensión en palabras sencillas? Significa la sabiduría interior, la conciencia real del ser humano. ¿Y qué sería la quinta dimensión en palabras con más sensibilidad? Sería la conciencia interior, sería un estado de conexión mayor para el ser humano. Como terapeuta, llegan muchos padres comentándome esa falta de comunicación con sus hijos, que no se entienden, no se comprenden. Y como terapeuta, vienen até mí informaciones de pais falando de sus hijos, que ellos no conseguem entenderlos. Quieren ayudarlos, por ejemplo, se encuentran en problemas de droga, de alcoholismo, depressão, etc. Eles querem ajudar seus filhos, pois alguns estão passando por problemas como uso de drogas, alcoolismo, depressão e outros. E o apoio energético de quinta dimensão está em que nós, como adultos, como padres, podamos nosotros no solamente brindar herramientas físicas de tratamiento a este tipo de circunstancias. Y el nuestro apoyo como una quinta dimensión no está apenas en fornecer ferramentas y soluciones físicas, sino que nosotros podamos conectar desde el alma como padres, conectar con el alma de los hijos. Está también que nós, como adultos, como os pais, también possamos nos conectar con nossos jovens, tendo una conexión de alma. Con el fin de recordar cuál es nuestra, cómo podemos ayudarlos, de qué manera podemos ayudarlos, pero desde un pensamiento y una conciencia mucho más elevada. Com a finalidade de que nós possamos recordar como podemos ajudá-los, como podemos ajudar esses jovens a se desenvolver, a desenvolver uma consciência mais elevada. Isso repercute indudablemente em forma favorável no plano físico, brindando soluções aos problemas que puedan ter. E isso repercute no plano físico de forma extremamente favorável, oferecendo soluções aos problemas que esses jovens vêm passando. Sempre apoiando-nos em essa consciência mais elevada, em forma prática. E sempre devemos nos apoiar em uma consciência mais elevada,
trazendo tudo isso de uma forma prática. Bien. El segundo aspecto que tengo allí mencionado es nuevos sistemas educativos. Y el segundo aspecto que yo tengo, que yo mencioné, son los nuevos sistemas de educación. Poder nosotros empezar a abrirnos a sistemas que conecten con el ser de los jóvenes y de los niños. Nós podemos iniciar e nos conectar com sistemas que abram os jovens e os ninhos para outra e as crianças para outra consciência. Que se eles em algum momento manifestam que desde sua ventana vêem uma nave ou o que chamamos nós os amigos imaginários, que podem ser elementais da natureza, que podem ser sua mesma família galáctica. Pois se esses jovens, se essas crianças dizem que se em algum momento, desde sua janela, eles se conectam com outros seres como elementais, se eles veem naves ou se eles se conectam com outras famílias, que seja a família galáctica deles. Poder nosotros escuchar sin juzgar. Nós podemos e devemos escutá-los sem julgamentos. Outra frase que hiere la sensibilidad de los chicos es: eso es mentira, eso no existe. E uma frase que fere muito a sensibilidade desses jovens e crianças é: isso não pode ser verdade, isso é mentira. Então, há sistemas já, neste momento, educativos que estão surgindo e que se estão expandindo, em donde se tienen em conta estes aspectos que para as escolas normais não são tão importantes. Então, já existem sistemas educativos que estão surgindo, os que abordam esses temas. Temas que para algumas escolas tradicionais ainda não são tão importantes. Pero que hacen parte del desarrollo como semillas estelares de estos niños y jóvenes. E esses temas fazem parte do desenvolvimento dessas crianças, desses jovens, como sementes estelares. Bien, vamos al otro punto de qué hacer. El anterior. Gracias. Agora vamos ao outro ponto. Bien. Dice respeto a su condición de semilla estelar. Esse outro ponto se diz respeito à condição desses jovens, a sua condição de sementes estelares. Quiero abordar este punto con una madre que tuvo una consulta conmigo de uno de sus chicos, de su niño, tenía 8 años. Y yo quiero hablar de ese punto ejemplificando, dando ejemplo de una madre que se consultó conmigo y habló de su hijo que tiene 8 años. Me decía que chico adoptaba actitudes muy agresivas, que cuando se ponía la música empezaba a gritar, que apagaran eso, y se molestaba mucho. Ela me disse que essa criança tinha atitudes muito agressivas e às vezes quando se colocava uma música, essa criança gritava, pedia para desligar e ficava muito inquieta. En ese momento lo que percibí inmediatamente fue su clareaudiencia. E neste momento o que eu percebi de imediato foi a clareaudiência dessa criança. Sin embargo, la madre lo calificaba como un enojo sin injustificado. Y esa madre, hasta entonces, calificaba las actitudes de esa criança como una raiva sin justificativa alguna. Entonces, es muy importante que nosotros podamos conectar con información que nos muestren ¿qué actitudes pueden tener los niños cuando son muy sensibles? Entonces, es importante que nós nos conectamos con informações y possamos até nos perguntar como essas crianças, esses jovens que são hipersensíveis, podem se comportar.
bien sea la alimentación, muchos de ellos rechazan la carne de una forma natural y en ocasiones por miedo a desnutrición se les obliga a consumir y esto les da un choque muy, muy profundo. Um outro aspecto é que algumas desses jovens, eles evitam carne de uma forma muito agressiva e às vezes colocar, inserir a carne na dieta deles pode ocasionar um choque, de certa forma até agressivo. La misma ropa y, como mencionamos, también los sonidos. Entonces, es informarnos para poder ayudarlos desde ese conocimiento. Entonces, es eso que acontece normalmente. Y la solución para eso, para que possamos apoyarlos, es el conocimiento, para que nós possamos dar a ellos seguridad. Bien. Y vamos ahora, entonces, ya a la tercera imagen, que también es importantísimo. Ahora vamos para la tercera imagen, que también es bastante importante. La protección energética de los niños y de los jóvenes. Que es la protección energética de esos jóvenes y de esas crianças. Cuando estaba preparando este tema, me llegaba una información que me sorprendió, pero entendí por qué se presentaba. Cuando yo estaba pensando, meditando sobre ese tema, me veio una información que a principio me pareció sorprendente, mas después yo entendí por qué ela se apresentaba. Me llegaba en forma repetitiva lo que son las explosiones atómicas, lo que es la contaminación de la radiación en la Tierra. Me vinha de una forma, de cierta forma, repetitiva, el tema de explosiones atómicas, el tema de radiaciones que está en el planeta Terra. Una canalización también hecha por David Miller sobre este tema. En una otra canalización feita por David Miller sobre este tema. Los arturianos mencionaban que estas radiaciones no solamente afectaban la biosfera planetaria. Los arturianos mencionaron que este tipo de radiación influenciaba no apenas la biosfera del planeta, sino que también creaban fisuras en la parte energética, fisuras en su aura, en el aura del planeta. Mas que esse tipo de radiação também causava fissuras energéticas na aura do planeta. E através de essas fissuras entravam seres de baixo astral. E através dessas fissuras entravam seres de baixa vibração. Traigo agora outro exemplo de uma niña que atendi de 8 anos também, hace umas semanas. E agora trago mais um exemplo de uma criança de 8 anos que atendi faz algumas semanas. Ela, de pronto, também começou com atitudes agressivas, não queria ir ao colégio, não queria obedecer à mamã, não queria fazer nada. Ela também apresentava atitudes agressivas, não queria ir à escola, era agressiva com a mãe, ela não queria fazer nada. Cuando tuvimos la terapia con su madre y con la hija. Y cuando ocurrió, nós tivemos a terapia con esta mãe y a sua filha. La niña, dentro de lo que manifestaba, era que cuando iba a dormir, se veía, tenía muchas pesadillas. O que se manifestava con esa criança era que cuando ella iba a dormir, tinha muitos pesadelos. Cuando se levantaba, al no poder dormir, sin poder descansar, esto la volvía agresiva. Y cuando ella acordaba pela manhã, ya que ella no podía dormir, ella estaba cansada y ficaba muy agresiva. Esto lo relaciono con las aperturas que se dan con las explosiones atómicas. Y eso lo relaciono com essas aberturas que ocorrem por causa de explosões atômicas. Porque estos seres de bajo astral
digamos, atacan, por decirlo así, atacan a los niños y a los jóvenes en el momento de, en planos sutiles. Y con esas aberturas, esos seres de vibraciones más bajas pueden atacar y atacan a esos jóvenes, esas crianças en planos más sutiles. Entonces, más allá de generar un temor que no es la intención desde ningún punto de vista. Entonces, mucho más além de generar algún desconforto o algún terror desde mi intención, que no es realmente lo que yo pretendo. Es que nosotros podamos enseñar a los niños a protegerse a sí mismos. A mi intención es que nosotros informar que nós podemos ensinar aos nossos jovens que eles podem proteger a si mesmos. Isso les ajuda a elevar sua frequência, que é a máxima proteção que podem ter tanto jovens como adultos. Isso ajuda a todos eles a elevar-se a uma frequência máxima, até sua máxima proteção. Isso pode ajudar tanto aos jovens, às crianças e aos adultos. Quiero compartir en este momento una técnica arturiana que se llama el huevo cósmico dorado. Y yo quiero compartilhar con vocês agora una técnica arturiana que se llama huevo cósmico dorado. El huevo cósmico dorado es una estructura energética de quinta dimensión. El huevo cósmico dorado es una estructura energética de quinta dimensión. Que va a envolver el aura del ser humano. Y esta estructura envuelve la aura del ser humano. Cuando nosotros creamos esta estructura alrededor del aura. Y cuando nosotros creamos esta estructura alrededor de nuestras auras. Eleva nuestra frecuencia a niveles en donde estos seres de baja densidad no pueden siquiera acercarse. Nossa frequência ela é elevada a tal ponto que seres de baixa vibração não podem nem sequer aproximar-se. Simplesmente, através da imaginação, visualizamos que do centro do pecho emerge uma esfera. E é simples, simplesmente através da nossa imaginação, imaginamos que através que desde o centro do nosso peito se cresce uma esfera. Con cada respiración va creciendo la esfera y nos vemos envueltos en ella. Y a cada respiración que damos, vemos esa esfera aumentando y nos deparamos dentro de esta esfera. Después visualizamos que la esfera empieza a girar. Y después nos visualizamos que esa esfera creada comienza a girar. Y toma la forma ovoide. Y esa esfera toma una forma de ovo, ovoide. Ya estamos dentro del huevo cósmico dorado. Y ahora ya estamos dentro del ovo cósmico dorado. Es importante dar la orden a Laura que tome la forma del huevo cósmico dorado. Y es importante que nos demos la orden a nuestra aura, que ella tome la forma do ovo cósmico dourado. Isso garantiza que haja uma restauração, proteção e elevação de consciência. Pois isso garante que existirá uma restauração, uma proteção e uma elevação consciencial. Esta prática é muito sencilla e se pode transmitir em forma de juego, em forma simple a los niños, antes de ir a descansar ou antes de sair de sua casa. E isso é muito sensível, porque pode-se transmitir aos jovens e às crianças de uma forma lúdica, e antes deles irem dormir, antes deles saírem de casa. De essa forma, se garantiza que estão protegidos. E desta maneira, está garantido que eles estão protegidos energeticamente. Bien, bueno, estos son los puntos como esenciales de
este compartir con ustedes en el día de hoy. No sé, Antonio, si tienes algo más por ahí que quede pendiente. No, sí, hay una pregunta acá. Sí, hay preguntas. Sí, están preguntando si el huevo gira en sentido horario o antihorario. Gracias por la pregunta. Normalmente gira en sentido horario, pero no siempre, no siempre. Ustedes simplemente déjense fluir. Dale. Obrigado por perguntar. Normalmente o sentido desse giro é horário, mas nem sempre, não é algo obrigatório. Eu recomendo que vocês deixem fluir, deixem o sentido fluir. Sexto. Então, vocês não tenho nenhuma pergunta mais. Alguma pergunta mais, Sérgio? Você consegue ver se tem? Ah, uma outra pergunta. Alguém, Norma, pergunta se é possível ter acesso ao huevo cósmico para um filho, pero adulto, já. Se de claro. 30 anos, mais ou menos, sim. Se pode, sí. Se ella puede hacer esto. Fue lo que entendí, ¿tá? No. Sí, es para todos. Es para todos. Hago énfasis en lo que son los niños y los jóvenes, porque nosotros como adultos podemos como acceder a esa información mucho más fácil. Y los niños, pues estamos nosotros en ese apoyo de poder transmitírsela y enseñarlos hacerlo en forma de juego, pero para todos. Tá. Sim, é possível, não existe contraindicação, mas o que ela focou aqui nessa palestra foi trazer a ferramenta, foi trazer informação para as crianças e para os jovens, para que seja ensinados a eles, tá? Para que eles possam fazer neles mesmos. Foi isso que eu entendi que a Norma tinha perguntado. Então, é importante que a pessoa faça isso por si mesma. É uma forma de autoproteção. Existe, Marta? Assim, autoproteção, sim. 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 Deixa eu ver se... Bem. Dale, pues bueno. Pergunta. Se não há mais perguntas, sim. Antônia, podemos aprovechar para... para fazer a meditação. ¿Tú sí, quieres sí, sí. hacer la introducción? Sí, claro. Pessoal, então, já que a gente não tem mais nenhuma pergunta por agora, a Marta, né, ela vai nos guiar em uma meditação, ela vai nos guiar para uma ativação focada no tema, tá? Para que nós possamos ancorar de uma forma mais forte essa energia de ativação, de expansão da consciência para as crianças e para os jovens. Então, eu desejo que vocês desfrutem e nos ajudem a Marta a fazer esse ancoramento, que vai ser bem legal e bem especial, tá bom? Vai ser bem bonito. Obrigado. Gracias. Sim. Bem, esta meditação, vamos fazer um viaje al templo de cristal del planeta Arcturus. E nesta meditação, nós vamos viajar até o templo de cristal do planeta Arcturus. E também desde el anillo llamado Anillo de Ascensión. E também nós vamos visitar uma ferramenta arcturiana que chamamos de Anel da Ascensão. Que é um campo de energia alrededor de la Tierra. E o Anel da Ascensão é um campo energético ao redor do planeta, como um anel mesmo, um círculo ao redor do planeta. Desde onde podemos enviar a ativação às semillas estelares jovens. E de lá, do Anel da Ascensão, nós podemos enviar ativações para as sementes estelares jovens. Bem-vindos. Bem-vindos.
Vamos a tomar una posición cómoda, espalda recta y relajada. Então eu peço para que todos se acomodem, tenham suas costas retas e relaxem. Simplemente respiramos de uma forma suave, profunda e relaxada. E agora, simplesmente respirem de uma forma suave, profunda e relaxada. Traigamos el poder del pensamiento a este momento. E agora, trazemos todos o poder dos nossos pensamentos para este momento. Qualquer pensamento que não corresponda a esta meditação, simplesmente lo dejamos passar. E qualquer pensamento que não corresponda com esta meditação, simplesmente nós deixamos passar. Lleva tu atenção ao centro de tu pecho. Agora leve a sua atenção até o centro do seu peito. Visualiza como emerge uma esfera de color dourado. E visualizem que agora emerge uma esfera da cor dourada. Siente como com cada respiração va aumentando de tamanho cada vez mais, cada vez mais. E sinta que a cada respiração essa esfera vai aumentando de tamanho cada vez mais, cada vez mais. Agora te encuentras en el centro de la esfera. E agora, você se encontra no centro desta esfera. La esfera empieza a girar de izquierda a derecha. E esta esfera começa a girar da esquerda para a direita. E vai tomando a forma do huevo cósmico dourado. E a esfera vai tomando uma forma do ovo cósmico dourado. Conecta com tu ser de quinta dimensão. Conecte-se com o seu ser de quinta dimensão. E dá a ordem a Laura. E ordene para que a sua aura tome la forma del huevo cósmico dourado. Tome a forma do ovo cósmico dourado. En este momento, hacemos un llamado a los maestros arturianos. E neste momento, fazemos todos um chamado a todos os mestres arcturianos. Em nome da luz e do amor. Em nome da luz, em nome do amor. Vamos a realizar uma bilocação ao templo de cristal do planeta Arturus. Iremos realizar uma bilocação até o templo de cristal do planeta Arcturus. Cada uno de los presentes proyectará su cuerpo energético o sutil. E cada um de vocês presentes projetará seu corpo energético, seu corpo sutil. A través de un corredor de luz que es creado por Juliano en este momento. Através de um corredor de luz criado por Juliano neste momento. Juliano desde Arturus. E Juliano desde Arcturus. Envia a cada um de vocês um corredor de luz. Envia para cada um de vocês um corredor de luz. É momento de experimentar o contacto arturiano em forma natural, amorosa e sutil.
E agora é momento de experimentar o contato arcturiano de forma amorosa, natural e sutil. Siente e imagina como um tubo de luz blanca azulada. Sinta, imagine um tubo de luz branca azulada. Comienza a descender desde Arcturus hasta el lugar donde se encuentra su cuerpo físico. Que comienza a descer desde Arcturus hasta el lugar donde se encuentra su cuerpo físico. Este tubo de luz le va cubriendo de cabeza a pies. Y este tubo de luz cobre você da cabeça aos pés. El tubo de luz desciende hacia el interior de la Tierra por capas cada vez más profundas. Y este tubo de luz desce até o interior da Terra e desce por camadas cada vez mais profundas. Hasta llegar al corazón mismo del planeta Tierra, hasta el núcleo planetario. Até que o tubo de luz chega no coração do planeta Terra, chega no núcleo planetário. Agora, vamos ativar nossas qualidades telepáticas dizendo. E agora, todos nós vamos ativar nossas qualidades telepáticas dizendo. Eu sou um ser telepático. Eu sou um ser telepático. Capaz de comunicarme con seres galácticos e intraterrenos de luz. Capaz de comunicarme con seres galácticos intraterrenos de luz. Que se encuentran al servicio de la humanidad. Que se encuentran a servicio de la humanidad. Enviamos telepáticamente pensamientos de gratitud y amor a la Tierra. E enviamos pensamentos de forma telepática, pensamentos de gratidão e de amor para a Terra. Cada um com suas próprias palavras conecta com o coração da Terra. E cada um com suas próprias palavras se conecta agora com o coração da Terra. Para que toda la información que va a descender de la quinta dimensión, para que toda a informação que vai ser baixada de a quinta dimensão se manifieste en la tercera. Se manifeste na terceira dimensão. Ahora visualiza, imagina y siente. Y ahora visualice, imagine, sinta. Cómo su cuerpo sutil o espiritual sale por la parte superior de su cabeza como si se estuviera quitando un guante. Sinta. Saia do topo da sua cabeça, como se você estivesse retirando um gorro da sua cabeça. A la cuenta de três, inale profundo. 1, 2, 3. Inale. E na contagem de três, inale profundamente. 1, 2,
3. Inhale profundamente. Y al exhalar, siente cómo va saliendo de su cuerpo físico. Y a medida que exhala, sinta como seu corpo energético vai saindo e vai deixando o seu corpo físico. Entrando al corredor de luz que le conduce al planeta Arcturus. E ele entra no corredor de luz que será conduzido até o planeta Arcturus. En instantes, te ves flotando sobre la cúpula del templo de cristal del planeta Arcturus. Y en algunos momentos, você se vê flutuando sobre la cúpula de cristal del templo arcturiano. Observa hacia abajo y verás seres de distintas dimensiones, planetas y galaxias. Olhe para baixo. Você verá seres de quinta dimensão, seres de distintas galáxias. Agora, descienda suavemente e siente-se à orilla del lago de cristal que guarda el gran cristal madre. E agora, desça suavemente até o lago de cristal. Desça e sente-se na borda do lago, onde se encontra o grande cristal mãe. Juliano, maestro arturiano, en este momento hace emerger el cristal a unos 100 metros de las aguas. E agora, Juliano, mestre arcturiano, faz subir o cristal a aproximadamente 100 metros sob a água. Entraremos en contacto creando un mini corredor de luz que surge desde nuestro tercer ojo y se conecta con el cristal. Y ahora entraremos en contacto con el cristal, criando um mini corredor de luz que sai do nosso terceiro olho e se conecta diretamente com o cristal mãe. Sente a energia de contato no centro de tu frente. Sinta a energia, o contato no centro e na sua frente. Permite que tu chakra sexto se active y se expanda. Y permita que o seu sexto chakra, o seu terceiro olho, se eleve, se expanda. En este momento, comenzaremos a recibir información actualizada. Pois neste momento, começaremos a receber informações atualizadas. A recodificar e conectar de uma forma cada vez mais clara. Para decodificar e se conectar com informações cada vez mais claras. Com nossa herança arturiana. Da nossa herança arcturiana. Pueda que te lleguen imágenes y recuerdos de tus vidas en Arcturus. Pode ser que chegue agora imagens ou recordações da sua vida em Arcturus. Puedes sentir un leve mareo o cambios de temperatura. Você pode até sentir
uma leve tontura ou uma mudança de temperatura? É por la informação e recodificação que estás recebendo. Mas isso é por causa da informação, da recodificação que você está recebendo. Permite que la energía de quinta dimensión realice su labor por unos instantes. Y permita que la energía de quinta dimensión realice o seu trabalho pelos próximos instantes. Esta información ahora desciende en forma de luz dorada por el corredor de luz. Y esta información ahora desce en forma de luz dorada pelo corredor de luz. Entra por la parte superior de tu cabeza. La información entra pela parte superior da sua cabeça. Baja por la columna vertebral. Baixa pela coluna vertebral. Por suas piernas para salir por la planta de los pies. Passa pelas suas pernas e sai pelos seus pés. Penetra en la tierra y llega al corazón de la misma. A energia e a informação vai até a terra e chega ao coração dela mesma. Cada vez que conectamos com o núcleo planetário, e cada vez que nos conectamos com o núcleo do planeta, nos convertimos em chaves de liberação de nova informação. Nos tornamos chaves de novas informações. Nos convertimos em portales estelares de la ciencia arturiana. Nos tornamos portais estelares da ciência arcturiana. E esta informação se expande? E esta informação se expande? Por la rejilla crística solar. Pela malha crística solar. Ajudando a elevar la consciência a los seres humanos. Ajudando a elevar a consciência dos seres humanos que estão criando a nova terra. Que estão criando a nova terra. E a todos os reinos da natureza. E estão ajudando a todos os reinos da natureza. Entramos em silêncio para receber essa atualização de dados. Entraremos em silêncio para que possamos receber esta atualização de dados. Em nosso plan del alma. Em nossas almas. Kadosh, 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 Adonai Sevayot, Kadosh, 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 Adonai Sevayot. Recebida a informação. A informação foi recebida. Recogemos o mini corredor de luz que nos une ao cristal madre. E agora
nos conectamos ao mini corredor de luz que nos conecta com o cristal humano. E lo plegamos en el tercero. E colocamos este corredor de volta em nosso terceiro olho. Juliano hace descender el cristal nuevamente a las aguas. E Juliano baixa novamente o cristal mãe e o submerge nas águas. Agora crea outro corredor de luz que nos vai levar hasta el anillo de ascensão. E agora cria outro corredor de luz que nos leva até o anel da ascensão. Salimos del templo de cristal y nos trasladamos al anillo de ascensión. Agora, saímos todos do templo de cristal e viajamos até o anel da ascensão. 1, 2, 3. Inhala profundo. 1, 2, 3. Inale profundamente. E diríjase al anillo de ascensión. E vá até o anel da ascensão. Puede ubicarse alrededor de la tierra donde sienta hacerlo. Você pode se localizar ao redor da terra, em qualquer lugar que sinta-se à vontade. El anillo de ascensión puesto por los arturianos. Pois o anel da ascensão que foi colocado pelos arcturianos aumenta mais nosso poder del pensamento. Eleva o nosso poder de pensamento. E nuestras cualidades como sanadores planetários. E eleva nossas qualidades de curadores planetários. Desde el anillo de ascensión, ahora vamos a activar la conciencia de las semillas estelares de los jóvenes. Y agora, localizados no anel da ascensão, iremos todos ativar a consciência das sementes estelares jovens. Desde Arturus, hacemos un llamado a las semillas estelares jóvenes. E desde Arcturus, fazemos um chamado para todas as sementes estelares jovens. A entrar em serviço ativo em la Tierra. Pedimos para que todas entrem em serviço ativo no planeta Terra. Recordando-lhe a suas consciências. Pedimos para que recordem as suas consciências. Que nunca han estado solos. E que nunca estiveram sós. Cuentan con todo nuestro apoyo. E que vocês podem contar com todo o nosso apoio. Con toda nuestra ayuda. Com toda a nossa ajuda. Acompañamiento y amor. Todo o nosso acompanhamento e amor. En su camino como sanadores planetarios. Em seus caminhos. Como curadores planetários. A partir de esta activación. E a partir desta ativação. Comenzará a entrar en sus conciencias. Começará a entrar em suas consciências. De una forma natural y armónica. De forma natural e harmônica. La información y recursos que requieren. A informação e os recursos de que vocês necessitam para desenvolver seu plano estabelecido, para que vocês possam desenvolver o plano estabelecido antes de ingressar à Terra, antes de ingressar na Terra. Sejam bendecidos por vuestro serviço. Sejam todos benditos por este serviço. Somos el Consejo Arturiano.
somos o Conselho Arcturiano. Agora, desde o Anillo de Ascensão. E agora, desde o Anel da Ascensão. Entramos a emitir pensamentos de quinta dimensão. Emitimos de quinta dimensão. Estos pensamientos descienden como una lluvia de luz diamantina arcoíris. Y estos pensamientos descen de una forma de chuva arcoíris diamante. Que impregna, envuelve a todas las semillas estelares jóvenes. Y estos pensamientos impregnan, envuelven. Todas as sementes estelares jovens, fortalecendo seus campos energéticos, fortalecendo seus campos energéticos, seus princípios vitais e o recuerdo de seu propósito na Terra e a recordação dos seus propósitos no planeta Terra. Visualizamos una hermosa lluvia de luz diamantina arcoíris. Agora visualizamos uma linda chuva de luz arco-íris diamante. Que permanecerá por 3 horas a partir de esta meditación envolviendo la Tierra. E essa chuva permanecerá por 3 horas, desde essa meditação, envolvendo o planeta Terra. Vamos agora a regressar a nosso corpo físico. Agora, voltaremos aos nossos corpos físicos. A la cuenta de 3. Na contagem de 3. 1, 2, 3. Inala profundo. 1, 2, 3. Inale profundamente. E ubique-se a 2 metros arriba de sua cabeça do corpo físico. Localize-se a 2 metros acima da sua cabeça, no seu corpo físico. Em perfeita alinhação. Em perfeito alinhamento. Agora, como se se estivesse poniendo um guante, vai ingressar a seu corpo físico. Agora, como se você estivesse colocando uma luva, volte para o seu corpo físico. 1, 2, 3. Inale profundo. 1, 2, 3. Inale profundamente. E vai ingressando. Expandindo. E vai voltando. Expandindo. Toda a luz em seu corpo físico e seus campos energéticos de cabeça a pés. Expanda toda a luz dos seus corpos físicos, do seu corpo energético, da cabeça aos pés. Os corredores de luz tendidos por Juliano são levados à sua origem. Agora, os corredores de luz enviados por Juliano retornam às suas origens. Cada uno con sus propias palabras, damos las gracias por esta activación. Y cada uno de ustedes, con sus propias palabras, agradecen a esta activación. Vamos haciendo suaves movimientos, abrimos nuestros ojos y
pues nos gustaría que pudiesen escribirnos si tuvieron alguna experiencia, una palabra, cómo se sienten en este momento. Doy las gracias infinitas a Sergio, a Antonio y a cada una de las personas que nos escucharon. Agora, sintam-se bem retornando aos seus corpos físicos e se vocês assim desejarem, podem escrever algo de como vocês se sentem nesse momento. E eu dou a minha gratidão ao Sérgio, ao Antônio e a todos vocês por esse momento. Podes ler esse? Está me escrevendo. Algumas? Indescritível. Ah. Maravilhoso, graças. Felicidade é tudo. Gratidão graças. Por tamanha luz dessa experiência. Calor, amor. É passar rápido aqui. Gratidão pela vivência. Graças, graças, graças. Senti bastante energia no coronário. O Kim falou. Essa é uma semente estelar jovem. Como é forte a sensação de estar nas proximidades do lago e ver emergir o cristal. Que força! Que lindo! Vi um céu com muitas cores em arquiteturas. Tá certo. Eu vi o campo de luz dourada antes que a minha irmã falasse. Gracias por compartir. Gracias por compartir. Obrigado. Obrigado por compartilhar suas... Pode fazer quando quiser... Esta ativação? Compreendes? É possível que hagan quando quieran? Claro. Cada vez que nosotros repetimos esta activación, abrimos un mayor espacio de recibirla. Cada vez va a ser mayor el caudal de información. Tá. Então, a Marta falou que sim, é possível repetir quantas vezes quiser, inclusive quanto mais... ela é feita, se abre, existe uma conexão maior com as informações que foram trocadas durante essa meditação. Sim, sí. E conecto com o que mencionava de como podemos nós ajudar através da energia de quinta dimensão. E eu também ainda conecto como isto como nós podemos ajudar, né? Falando sobre como se conectar com a energia de quinta dimensão. Eu acrescento isso também. Com a meditação, né, Marta? Sim. Também compartilhar-lhes que o grupo de 40... Também gostaria de compartilhar que é o grupo de 40. Através das canalizações de David K. Miller. Através das canalizações do David Miller. Juliano entrega tecnologia arturiana. Juliano, ele nos oferece, nos brinda com tecnologia arturiana. De como podemos nosotros ajudar a limpiar estos residuos atómicos que están afectando el planeta. Juliano nos entrega tecnologia e nos mostra como nós podemos influenciar esses resíduos atômicos, né? Essa energia atômica que está afetando diretamente o planeta. Su tecnología es muy avanzada y en instantes pueden entrar a hacer unas limpiezas profundas en los océanos y en la tierra. Y esa tecnología es muy avanzada y en poco tiempo es posible hacer limpiezas y afectar positivamente los océanos y la tierra como un todo. Pero es importante que nosotros, como seres humanos, realicemos la labor. Mas é importantíssimo que nós, como seres humanos, realizemos esse trabalho. Nos invitamos para que se unam ao grupo de 40. E nós convidamos todos vocês que se unam ao grupo de 40. Conozcan o projeto de Ciudades de Luz, Reservas Oceânicas.
que vocês conheçam os projetos como o de Cidades de Luz, de reservas oceânicas. E podamos servir a la Tierra em conjunto com nossos irmãos arturianos. E que nós possamos servir ao planeta Terra em conjunto com os nossos irmãos arturianos. Graças. Graças. Lembrando que o David Miller vai estar aqui com o Juliano e o Antônio Bulhões no dia 14, tá? E também vai falar um pouco mais sobre isso para a gente, né? E também sim, é legal, sim. Só para reforçar aí o... Ah, sim, pode deixar. Eu falo um pouco sobre os projetos, a biorrelatividade, mas enquanto isso, podem acessar lá o nosso grupo Cura Planetária Golf Brasil no Telegram, que a no gente Telegram. Tem meditações três vezes na semana para a cura planetária. Então, Golf Brasil Cura Planetária. Então, a gente faz meditações, é aberto para todos, tá, pessoal? É, para quem quiser contribuir energeticamente falando, para quem quiser aprender um pouco mais sobre as tecnologias arcturianas na prática, né, que as meditações você já vai aprendendo na prática, entrando no campo e trabalhando, né, como a Marta falou, o trabalho energético. Então, tá todo mundo convidado. Tá? Não precisa ter pré-requisito nenhum. Tá? É só ir seguindo as meditações que o próprio campo ele vai passando informações e as pessoas vão aprendendo. Lá no Telegram tem alguma função lá que está ativada, eu não sei, ou se o grupo é privado, eu não sei o que é, eu não consigo copiar o link. Ah, entendi. Você dá uma olhada nisso lá, tá? Tá, mas agora... Pessoal, tá depois, quem quiser, manda mensagem lá no Instagram Arquiturianos, ou manda e-mail, ou me chama lá no Telegram, que aí eu compartilho, tá? Mas eu não estou conseguindo copiar o link lá. Tá. Entendi. É, entendi, mas agora ele se encontra aberto, é que a gente estava tendo alguns probleminhas técnicos, a gente fechou por enquanto, mas agora a gente abriu. Uhum. Tá? Mas é isso. Administrar esses grupos não é fácil, não. O Arcturianos lá eu deixo sempre fechado, porque 12 mil pessoas... É, exatamente, assim, é bastante gente, tem gente muita gente intencionada, mas assim... Pela quantidade de pessoas, é difícil administrar, como você acabou de falar. É, a gente porque... decidiu fechar com o tempo para... É, porque tem gente que entra e fala assim, oi, aí já foi oi para 12 mil pessoas, né? Então, não dá, você não consegue, as pessoas acabam saindo. Sim, a gente estava tentando controlar um pouco spam, essas coisas, porque como a gente abre, né, e acaba atraindo muitas energias, vamos dizer assim, Mas eu compartilhei agora aí o Instagram. Vai lá no Instagram, através do Instagram você consegue achar, né? Acessar, não é? Sim, está lá na bio, tem todos os links estão na bio do Instagram, tá bom? Pessoal, amanhã, atenção, hein? Amanhã, polêmica. Amanhã, Léo Schenibelli aqui no canal, hein? Vai dizer para a gente o que os arcturianos estão achando. Do nosso desempenho na transição planetária, se realmente a gente está conseguindo expandir a nossa consciência ou não, prepara que amanhã é polêmica. Léo Schenibelli ao vivo aqui a partir das 20 horas, tá? Amanhã vai ser legal. Ontem a Sandrine já disse que nós estamos indo bem. Ela fez uma canalização, disse que a gente está indo bem, que está tudo ok, né? Vamos ver amanhã. Ai, ai, ai. Marta, nós estamos indo bem ou não estamos indo bem? Como estamos indo, Marta? Em la transição. Em la transição. Estamos fazendo um bom trabalho? Não. Sim. Não, sim. Realmente, uma das... digamos, como fuerza, energía que dan los arturianos es volver a creer nosotros en nosotros mismos. Sí, yo creo que sí. Y una de las creencias que nos enseñan los arturianos es que nosotros debemos creer en nosotros mismos. Ellos mencionan que somos como raza, y lo sabemos, hemos sobrevivido a extinciones masivas y hemos vuelto nuevamente a estar aquí en este proceso de ascensión. Eles falam que nós, como uma raça, passamos por extinções em massa, mas no momento estamos aqui,
né, participando dessa e tentando fazer esse processo de transição. Eles reconhecem nossa luz, nossos dones, nosso valor e dizem que nos corresponde agora nós reconhecê-lo a nós mesmos. Eles reconhecem nossos dons, nossa luz, nossos valores e eles incentivam que agora nós precisamos reconhecer isso em nós mesmos. Ah, lindo demais. O Sullivan, precisa acreditar, também acho. Acho que a gente tem que ter sempre pensamento positivo. Isso que é 5D. Pensamento positivo, desconecta de notícia ruim, desconecta de desgraça, porque compartilhar desgraça não vai resolver nada para ninguém. Então, quer fazer alguma coisa? Achou que aquele evento lá, a guerra, sei lá o que, não está legal? Cara, faz uma oração e desconecta disso. Cuida bem de você, mantenha a sua mente sempre positiva, que é isso que eles querem. Se todo mundo fizer isso, cara, o mundo vai ficar top. Ou, é? Sérgio, ou vem meditar com a gente, cara. O nosso trabalho baseia-se exatamente nisso. A gente equilibra os eventos planetários, né? A energia planetária, com o trabalho de biorrelatividade lá no grupo, por exemplo. Uhum. Então, assim, a gente tenta equilibrar energias danosas de guerra, energias de raiva. Então, assim, a gente está sempre trazendo esse trabalho para trazer o planeta Terra, né, como a gente chama, para trazer Gaia de volta ao equilíbrio. Então, de uma forma bem resumida, o nosso trabalho baseia-se nisso. É como ver o mar. Eu agora estou morando aqui perto, na praia, o mar está aqui no fundo de casa. A hora que acabar o barulho aqui, eu vou escutar as ondas batendo. Mas hoje, na hora do almoço, eu fui lá tomar um banho de mar. Estava sol, o mar aqui é morno, lindo, azul. Onde é que você mora? Eu estou em Nova Viçosa, Bahia, agora. Ah, ok. E aí, quando a gente chega lá no mar, que você está com o pé na areia, que você olha o mar, que você está sozinho, não tem o ruído da cidade grande, não tem TV, não tem som, não tem barulho de polícia, de bambeiro. Cara, você fala, estou na quinta dimensão. Também é um estado, né? De que você está vivendo mais, está aproveitando mais a vida, é uma coisa diferente demais. Você está na sua quinta dimensão, né? Você entrou em estado interior de quinta dimensão e ninguém te tira disso, se você persistir. Aqui só não é melhor porque falta as coisas, não tem, sabe? Porque é muito pequeno. Aqui não tem nem sinaleiro, né? Ah. Então, falta estrutura. Mas, cara, é uma paz... É uma paz e é impressionante, assim, é impressionante. E aí você sente isso. Fala, cara, estou na quinta dimensão. Não tem ruído, né? Não tem poluição para afetar a sua mente. E eu não vejo televisão aberta já tem muitos anos. Então, eu procuro não ficar conectado nisso, porque eu sei que se a gente se conectar com isso, piora, né, cara? Baixa frequência. Sem jeito, né? Ô, pessoal, então é isso. Então amanhã a gente volta a partir das 20 horas, né? Mais uma vez aí, mandando um beijo para a Sullivan. Daqui uns dias a gente vai estar fazendo um lançamento. A Sullivan está desenvolvendo um trabalho maravilhoso. São 21 dias de detox. Você que está aí com muito ruído na cabeça, precisa dar uma aliviada, uma reconectada espiritual, fazer um alinhamento, um balanceamento, tá certo? Daqui uns dias a gente vai estar lançando aí o detox de 21 dias com a Sullivan Senna, tá certo? E amanhã o Léo Chinibelli aqui ao vivo. Marta Briceño, seu boa noite. Boa noite. Obrigada. Obrigado. Umas palavritas. Pode sempre. Muitas graças. Sempre que precisar, é só entrar em contato, tá? Para outros projetos, tem alguma mensagem que a gente precisa espalhar para a galera, você, Antônio, David, tá? Estamos aqui abertos. Antônio, seu boa noite, cara. Valeu, Sérgio. Obrigado aí, cara, mais uma graças. Vez. E a gente vai se ver de novo, né? Então, até já. Em breve, semana que vem,
Então é isso, pessoal. Obrigado aí por ancorar esse trabalho. Assim, obrigado por nos proporcionar, né? Nós nos agradecemos uns aos outros por esse momento que foi lindo. Foi bem especial. Então, obrigado a todos vocês. Sempre é especial quando vocês estão aqui. É. Aliás, só é especial que vocês estão aqui, bicho. Galera, vamos agradecer a presença dos nossos amados arquiteturianos, dos nossos guias espirituais. Vamos agradecer a presença iluminada da Marta Bricênio. Vamos agradecer a presença iluminada do Antônio Bulhões. A presença radiante de todos vocês. Todos nós, um ponto de luz no universo. Este conhecimento emane amor para todos aqui presentes, para aqueles que conhecemos e para todo o planeta. Gratidão, namastê, e até namastê. Amanhã, às 20 horas, em ponto. Vem para a nave, eba!